Olá pessoal, aqui quem fala é Ana e sejam muito bem-vindos ao canal. E hoje eu vou mostrar para vocês uma atualização nova que saiu no Messenger, né, no chat do Facebook, tá bom? Que é como deixar no modo noturno, né? Então é isso que eu vou ensinar para vocês hoje, tá? É bem fácil, só que assim, não é simplesmente ir lá em configurações e botar para modo noturno. Tem um truquezinho, tá? Então é isso. E não se esquece de dar o like, de se inscrever no canal aqui embaixo e de me seguir no Instagram, que é Ana Hinrich, tá bom? E agora sim, bora pro vídeo! Então, pessoal, vocês vão entrar no Messenger e numa conversa de alguma pessoa. Aí você vai e manda um emoji luazinha, essa lua minguante aqui pra pessoa, tá? Tem que ser essa lua. Aí você envia pra pessoa, tá? Vai aparecer essa animação de luazinhas caindo. Aí depois disso você volta, aperta lá na sua fotinho e já vai aparecer um modo escuro pra você pôr no Facebook, no Messenger, né? E pronto, fica tudo escuro. E é isso, pessoal.